espero ter conseguido ter passado aquilo que eu sempre gosto de passar para vocês. São valores que vocês não encontrariam nesses papéis, nesse livro, nessas mídias. Estudar isso daí, vocês precisam continuar estudando e entender que estão sendo inseridos agora num contexto onde você precisa fazer a diferença. Tá? Vocês estão de parabéns, os resultados foram maravilhosos, mas não para por aqui. Sucesso a todos e quando precisar, um amigo vai estar sempre por aqui. Meu parabéns a todos vocês. Aí, obrigado.